mania do Brasil. Alô galera, tô aqui pra agradecer por 80 milhões de visualizações no YouTube da nossa querida e minha casa, Rádio Mania. E também agradecer Porta Aberta, é um sucesso na Rádio Mania. Então nós só temos que agradecer a todos vocês, sempre estão junto com a gente. Rádio Mania é a casa do Belo. Belo, Porta Aberta e Rádio Mania. Valeu galera, um beijo muito grande e obrigado por tudo, tá? Rádio Mania e Belo, valeu.